que está acontecendo? Nós ouvimos tentando matar outra mulher, nós paramos. Isso foi uma cilada. Ele atacou a mulher? Eu não fiz isso, estava defendendo ela. Não é o que ela disse. Cadê ela? Ela desapareceu. Pego com a mão na massa e ainda quer mentir? Concordo com ele. Nós cuidaremos disso, ele é responsabilidade minha, confie em mim. Está bem. Alguém vai pagar por isso. Não queira pagar pra ver. Eu vou. Parece uma cilada e tudo aponta pra ele. Ele é o culpado. E agora vai ter que pagar por isso. Magda, Hela e os outras. Ciro está certo. Eu sinto muito. Para com isso. Ele está dizendo a verdade. Então prove isso. Não posso. Mas sei que ele está. Obrigado, Taja. Mas já fizeram um julgamento. Sim. O de um assassino. Eu vim aqui para lutar ao seu lado. Não conta a você. Estou indo embora. Taja. Pode vir comigo se quiser. Ela não vai a lugar algum. E nem você. Você vai me impedir? Se for necessário. Você vai. Meu Deus.